Boa noite a todos, todas e todos. Muito bem-vindos ao nossa primeira noite da primeira semana de pesquisa da pós-graduação em música da Federal de São João del Rei. Estamos muito contentes com a presença de todos, com a presença dos nossos convidados que estarão com a gente a semana toda, de hoje até sexta-feira, todos os dias, aqui às 19 horas neste canal. Para iniciar essa noite, gostaria de convidar o nosso grande responsável pelo programa de pós-graduação em música aqui da UFSJ, nosso querido professor doutor Edilson Rocha, para falar um pouquinho para a gente sobre a pós-graduação e essa semana que acontece. Bem-vindo, Edilson. Boa noite, Karina. Muito obrigado pelas palavras gentis. Boa noite a todos aqui presentes. É uma honra e um prazer poder falar um pouquinho para vocês sobre o programa de pós-graduação em música da UFSJ, né? Não sei se vocês sabem, mas esse é o programa de mestrado mais jovem do Brasil. Começou a funcionar em 2019. E tem um aspecto muito interessante que é essa questão da interiorização da pesquisa em música no Brasil, né? A maioria dos cursos de pós-graduação estão situados nas capitais dos seus respectivos estados. E aqui, então, nós estamos fazendo uma coisa um pouco diferente, né? Trazendo para o interior do Brasil essa pesquisa, esse trabalho em torno da música riquíssima que é a música brasileira, né? Não sei se todos sabem, mas nós temos esse curso centrado em quatro linhas, na verdade, três linhas, e uma linha tem uma subdivisão, né? Essa linha que tem a subdivisão é a linha 1, que uma parte dela é dedicada à performance musical. Inclusive, esse trecho de obra que vocês acabaram de ouvir, que é a sonatina para violão do maestro Sérgio Vasconcelos, foi interpretada pelo Jeffrey Andrade, e ele é um aluno do nosso programa, né? Então, ele fez um estudo sobre performance dessa obra, e nós já estamos aí divulgando para vocês esse material aí em primeira mão, né? Resultado já do trabalho desse curso. Essa linha de performance, então, ela vai dedicar a estudar a música nos seus processos de realização, de escuta, de construção, né, da interpretação. Uma outra subdivisão dessa linha número 1 é a parte que lida de saúde e música, lida com saúde e música, que é uma linha inédita no Brasil, é a única linha em programa de artes, né, da sub-área de linguística, letras e artes, que trabalha com a saúde. Então, é algo bastante inovador, né? Ou por ser o primeiro curso desse tipo no Brasil, a gente fica assim, muito muito orgulhoso, né? Fica contando vantagem, porque é uma coisa que só tem aqui. Então, quem é interessado em música e saúde, é o lugar para vir estudar e fazer pesquisas conosco, né? Nós temos a linha 2, que é uma linha dedicada à aprendizagem musical, que ela pode lidar tanto com o aspecto da musicalização, mas principalmente lidar com aspectos da formação, dos processos e dos meios pelos quais os músicos adquirem a sua habilidade musical e musicalidade. E a linha 3, que é uma linha voltada para a música e para a sociedade, é uma linha que trabalha com musicologia, trabalha com a produção musical no momento, nas cidades, no país. Uma linha voltada para um pouco para a história, né? E é uma linha que ela tem uma sustentação muito grande na própria história de São João del Rei. Afinal, São João del Rei é uma cidade com um longo histórico musical, com uma documentação musical farta, uma tradição musical maravilhosa que remonta desde 1717, né? Que já existe essa atividade documentada, e foi e essa atividade foi uma das razões para a gente não somente criar o curso de pós-graduação, mas simplesmente para a criação do curso de música, que é a base de todas essas nossas iniciativas, né? E aí, nesse meio tempo, a gente resolveu, então, fazer essa primeira semana, na qual a gente busca trazer pesquisadores renomados
que venham a tratar de aspectos da pesquisa musical que têm conexões, têm algo a ver com a nossa realidade e, naturalmente, acaba tendo uma conexão com a realidade brasileira, né? Que, para nós, o aspecto mais importante é a gente poder pesquisar a música brasileira, seja ela de São João del Rei, seja do Espírito Santo. Nós temos gente agora que está trabalhando até na região norte, que está estudando com a gente. Então, é muito legal a gente poder trabalhar com a música brasileira. Então, eu queria declarar nesse momento, aberta a nossa semana, e vou passar de novo a palavra para a professora Karina, que vai fazer as honras da casa nessa noite. Obrigado a todos. Obrigada, Edilson. Então, vamos então receber a professora doutora Sueli Campos Franco. Ela vai fazer a palestra intitulada Paisagem Sonora, Singularidades e Identidades em Duas Cidades do Mundo Lusófono, São João del Rei e Braga, em Portugal. A antropóloga mestre em memória social pela Unirio, doutora em estudos portugueses brasileiros e da África lusófona, em Paris 3, na Sorbonne Nouvelle, e doutora em história da UFMG, também com pós-doutorado na Universidade de Minho, a Sueli dedica-se a pesquisas sobre circularidades culturais e musicais no mundo luso-brasileiro e entre a França e o Brasil. Ela foi gestora de projetos e pesquisadora do SEREM, o Centro de Referência Musicológica José Maria Neves, aqui da UFSJ, aqui em São João del Rei, e como bolsista da Fundação Caluste Gulbenkian, em Portugal, ela desenvolveu o projeto de investigação A Música da Semana Santa de São João del Rei e de Braga, Influências e Trajetórias Recíprocas. Ela é pesquisadora e membro de diversas associações no Brasil e exterior, entre elas o Polo Caravelas, da UFRJ, Núcleo de Estudos da História da Música Luso-Brasileira, em Portugal, o Centro de Pesquisa sobre Países Lusófonos na França, o CREPAL, e o PPLB, Polo de Pesquisas Luso-Brasileiras, com apoio da UFRJ e CNPq, além da LASA, Latin American Studies. Então, recebemos com muita honra, muita felicidade para abrir essa noite, muito ansiosos pelas suas falas, a doutora Sueli Campos Franco, temos a honra de recebê-la, muito obrigada. Estamos a abrir o microfone da Sueli. Isso. Ok, sim. Então, boa noite a todos, gostaria de saudar o coordenador do programa de pós-graduação em música da UFSJ, agradecer pelo convite ao professor Dr. Edilson Rocha, ao querido Modesto Fonseca, que também é bastante envolvido nesse programa, aos professores, a saudar também a Karina, ao Silas, que estão aqui no apoio do evento, aos alunos da pós-graduação e também saudar a todas as pessoas que estão aqui nessa noite para compartilhar algumas reflexões, assim, sobre esse trabalho que envolve, né, o Brasil e Portugal. O título, Paisagem Sonora, Singularidades e Identidades nas Duas Cidades do Mundo Lusófono, São João del Rei e Braga, é um relato de pesquisa sobre a música para a Semana Santa. Antes de mais, eu queria dizer que é um relato. Né, eu não venho falar, né, nesse momento sobre resultados concretos das pesquisas, isso talvez seja motivo para uma outra aula, para um outro momento, né, que a gente possa estar lidando com os especialistas mais voltados para a pesquisa, mas eu quero fazer um relato que possa ser empregado, principalmente, né, para os pesquisadores, os jovens pesquisadores, né, ou os pesquisadores aí do programa, que todos têm o seu projeto de pesquisa, encontram os seus problemas, as suas dificuldades, conseguem realizar ou não. Então, é um pouco uma troca do meu processo, né, de pesquisa. Eu gostaria, antes de começar, de fazer uma homenagem ao professor Dr. José Maria Neves, que dá o nome ao SEREM,
e que foi um grande amigo, uma pessoa com quem eu compartilhei muitas ideias, né? Uma delas era aquele sonho de ver criado em São João del Rei um curso profissional, um curso superior de música, né? Ensaiamos isso muitas vezes, até no papel, e, enfim, e ele foi meu orientador no mestrado, e foi uma pessoa muito importante, né, para me abrir o interesse pela pesquisa em musicologia, apesar de eu estar sempre, né, vindo das ciências sociais. Eu fiz parte da Orquestra Ribeiro Basso, eu digo fiz, não, eu faço, porque a gente nunca deixa de fazer parte, porque é uma história muito importante, né, na minha trajetória. Eu lidei, comecei a lidar com arquivos musicais lá na Orquestra Ribeiro Basso, então eu devo isso muito também ao José Maria Neves. Bom, feito isso, começo então a minha apresentação. Vou abrir aqui a minha tela, né? Parece que já está aí compartilhada, eu vou só fazer no modo apresentação. E vou tentar ao máximo descrever, né, tudo que vai sendo mostrado. Então, vamos lá. Em São João del Rei, Minas Gerais, em Braga, a música sempre teve um lugar de grande destaque nas diversas cerimônias religiosas persistentes na atualidade. Na cidade de Braga, Portugal, capital do Minho, e São João del Rei, durante o período quaresmal, há um programa intenso de celebrações litúrgicas e paralitúrgicas que celebram a paixão de Cristo. Podemos encontrar referências que comprovam a existência de repertório histórico musical específico para o período nas duas cidades. Mas somente em São João del Rei podemos ouvir na atualidade exemplos musicais que atravessam séculos. Em Braga, apesar da manutenção de antigos rituais no conjunto das celebrações da Quaresma e do Tríduo Pascal, boa parte do antigo repertório de música litúrgica foi eliminado das cerimônias atuais, não permitindo o seu conhecimento através da experiência sonora. A Semana Santa de Braga preserva uma tradição de celebração que vem pelo menos do século XVI. É considerada a mais importante de Portugal. Com algumas variações no decurso do tempo, conserva no plano litúrgico elementos próprios do chamado rito bracarense. Alguns poucos exemplos do repertório do passado são executados em momentos mais emblemáticos pertencentes ao rito, constituindo apenas vestígios parciais de um rico passado musical. As cerimônias litúrgicas são quase integralmente celebradas na Sé, Catedral de Santa Maria. Braga recebe um número expressivo de visitantes neste período, atraídos pelas cerimônias na Sé e pelas elaboradas procissões. A parte musical, atualmente, é apresentada pelo coro do Seminário Conciliar, formado pelos seminaristas. Mais recentemente, participam de algumas cerimônias o coro da Catedral, formado de músicos amadores leigos. Bom, eu vou fazer um pouquinho a descrição do que eu estou projetando, né, para facilitar para as pessoas que têm um pouco de dificuldade disso. Vemos aí o interior da Catedral de Braga, com o celebrante e o coro do Seminário Conciliar, que faz a parte musical. Em São João del Rei, a Semana Santa é celebrada na Catedral Basílica de Nossa Senhora do Pilar e promovida pela Venerável Irmandade do Santíssimo Sacramento, fundada em 1711. Esta cidade também recebe um número expressivo de visitantes neste período. Considerada das mais importantes que se celebra no Brasil, São João del Rei orgulha-se de preservar antigas tradições, como, por exemplo, os ofícios de trevas, cantados integralmente em latim, na quarta, sexta e sábado santos. Durante quase 3 horas, e com a igreja repleta de fiéis, são executados pela Orquestra Ribeiro Bastos os responsórios do compositor Padre José Maria Xavier, antífonas, salmos e as lamentações do encanto gregoriano. Cabe ainda acentuar que a estrutura litúrgica católica praticada nessa cidade contribui para a manutenção desse repertório antigo. Vemos aí, então, a imagem da Orquestra Ribeiro Bastos executando os responsórios do Padre José Maria Xavier dentro da matriz e também o coro dos
coroinhas de Dom Bosco que participam fazendo a parte do canto gregoriano, e uma foto do Padre Zé Maria Xavier. Na Semana Santa em São João del Rei, diferentemente de Braga, além da música gregoriana, presente nos diversos ofícios litúrgicos, acompanham as cerimônias um repertório polifônico vasto e singular, executado por orquestra, coro, solista e também pelas bandas. Mesmo se muitos documentos papais sublinharam o latim e o canto gregoriano, estes foram colocados de lado durante os últimos anos em Braga. Em São João del Rei, portanto, o latim esteve sempre presente nas celebrações litúrgicas mais importantes do ano, especialmente durante a Semana Santa. A explicação dessa constatação está na condução de uma igreja conservadora, mas também nos fatores culturais da trajetória histórica dessa cidade originária de um Brasil colônia de Portugal. Vemos aí, então, um programa da Semana Santa, um programa atual, com um destaque muito importante, como vários programas que eu consultei, mais antigos, muito antigos, esse de 2017, onde a gente tem no programa a parte musical. Isso é uma comprovação, né, da importância da música nessas celebrações. Sob o prisma combinado da musicologia histórica e da história cultural, vamos aqui apresentar alguns elementos da investigação empreendida no Brasil e em Portugal, que orienta-se para um referencial concreto, a música para o tempo litúrgico da Semana Santa no Brasil e em Portugal. Nossa pesquisa foi empreendida nessas cidades e visou mapear a documentação musical dedicada à Semana Santa, revelar permanências e transformações deste repertório ao longo dos séculos, bem como demonstrar a circulação e as influências musicais e culturais entre essas duas cidades. Em pesquisas anteriores realizadas nessas duas cidades, foi possível localizar fundos documentais e de grande relevância que nos fizeram perceber a necessidade de empreender estudos mais aprofundados sobre a música da Semana Santa. Eu vou abrir só um parênteses. Quando eu fiz a minha tese de doutorado, eu percebi que, claro, principalmente em São João del Rei, a música era um elemento importantíssimo para ser analisado, né, focado na tese. Eu fiz isso não de forma muito aprofundada, porque a tese não era sobre a música, mas era sobre a Semana Santa, e são muitos os elementos a serem demonstrados. Mas eu percebi que isso era necessário, então foi por isso que eu fiz o meu projeto de pós-doutoramento para voltar a Braga, né, e voltar a trabalhar com os arquivos de São João del Rei, mais especificamente sobre a música. Podemos afirmar que no conhecimento da música litúrgica para as cerimônias da Semana Santa, produzida e praticada em Braga e São João del Rei, e as relações musicais entre essas duas cidades, o terreno é quase que totalmente inexplorado. Importante ressaltar que não encontramos estudos específicos que aprofundem o tema das circulações e influências no campo da música. Nós temos no campo das artes plásticas, sim, tem pesquisadores que já fizeram essa relação. Mas na música ainda não temos uma análise muito específica em relação a essas relações entre o Minho e Minas Gerais, o que revela uma lacuna reiterada por muitos musicólogos e que merece ser reduzida tanto no Brasil como em Portugal. Nosso estudo visa aprofundar o conhecimento da produção musical dedicada à Semana Santa nestas duas cidades, procedendo ao inventário do repertório empregado nas cerimônias do século XVIII aos nossos dias. O longo período abordado, ou seja, do século XVIII até os dias atuais, abrange o início das relações entre Minho e Minas Gerais, quando da descoberta do ouro na capitania de Minas Gerais sobre os reinados de Dom João V e Dom José, monarcas estimuladores de uma ordem católica exteriorista e, como diz o Afonso Ávila, epidérmica. E vai até os nossos dias, onde o maior evento da Igreja Católica é celebrado com pompa e tradição nas duas cidades atualmente. Ao mesmo tempo, buscamos compreender a funcionalidade e a finalidade específica dessa música. No dito evento católico, conhecer os modos de produção e de circulação desse repertório, apontando as motivações que determinaram e que ainda determinam sua execução nos momentos litúrgicos e paralitúrgicos. Como já mencionado, a descoberta aurífera marca o início das relações entre o Minho e Minas Gerais.
resultado de um grande contingente de imigrantes portugueses que se deslocaram e se instalaram na região, nessa região do Brasil. Teve, assim, o início da longa história de relações e de influências socioculturais comprovadas pela presença naquela cidade mineira de portugueses nascidos no território abrangido pela Diocese de Braga. Os diversos documentos consultados nas duas cidades permitiram conhecer o repertório executado nas cerimônias da Semana Santa e mapear músicos envolvidos na sua execução. As fontes revelam ainda as permanências e transformações desse repertório ao longo dos séculos e demonstram influências musicais e culturais empreendidas entre Portugal e Brasil. Ao longo do período estudado, as relações entre Portugal e Brasil sofreram, entretanto, várias transformações. Da mesma maneira, as mudanças litúrgicas implantadas pela Igreja Católica promoveram significativas alterações nas formas de realização das cerimônias e da função da música sacra no culto católico. Impõe-se aqui, a priori, breve comentário acerca dessas cidades, separadas por um imenso oceano, mas extremamente ligadas por circunstâncias históricas e culturais que atravessam séculos. Braga, a história de Braga está intimamente vinculada à história da sua diocese, sendo conhecida como a cidade dos arcebispos. Diversos prelados tiveram especial interesse no fomento da atividade musical e tomaram iniciativas no sentido de fomentar a música nas cerimônias da catedral. Há registros de música e presença de mestres de música na catedral desde o século XIII. Entre as particularidades mais notáveis da Sé, considerada uma das mais antigas da Península Ibérica, ela é uma catedral do século XI, está a de possuir um rito litúrgico próprio, o rito bracarense, que eu já mencionei, que permanece válido, mesmo depois da reforma litúrgica do Concílio Vaticano II. No que nos interessa mais precisamente, a música litúrgica na Sé e na cidade de Braga, destacaram-se alguns prelados que tiveram especial interesse no seu fomento, ou pelo menos tomaram iniciativas no sentido de propiciar a música nas cerimônias da catedral. No período em que governou, por exemplo, Dom Frei Francisco Antônio Agostinho de Jesus, em 1704 até 1728, há registro de um mestre de música do Partido da Sé, chamado Pero Gomes Franco, e ainda o mestre de música Nicolau Fonseca. Na Sé atuou Pedro de Araújo, né, muito conhecido, compositor, que foi um padre organista e um importante representante da escola seiscentista de organistas do norte de Portugal. No tempo de Dom Gaspar de Bragança, deixa eu ver se é esse aqui, no tempo de Dom Gaspar de Bragança, de 1779 a 1789, a atividade musical teve um grande impulso. O prelado contratou o italiano Antônio Galassi para mestre de capela da Sé, servindo ao mesmo tempo a capela do Passo. Isso são alguns documentos que eu encontrei sobre o Galassi, né? Especialmente quando eu estava consultando o livro da Irmandade de Santa Luzia, na biografia do Galassi, não sabia-se onde ele tinha morrido. Né? Não tinha, chega um determinado tempo que desaparece, as informações não aparecem mais sobre Galassi em Braga. E eu encontrei, então, nesse livro, um comentário ao lado, né, ele era membro da Irmandade, dizendo que ele tinha morrido na Inglaterra. Então, isso é um trabalho a ser feito, de descobrir os vestígios do Galassi lá. Isso é o futuro. Bom, os órgãos que existem atualmente na catedral foram construídos em princípios do século XVIII, por iniciativa de Dom Rodrigo de Moura Teles e continuada pelo Cabido durante o período da Sé vacante. Mas, antes disso, né, como em outras catedrais de Portugal, havia também um órgão na Capela Mor. Nos séculos XVIII e XIX, encontramos muitos documentos que comprovam a intensa atividade litúrgico-musical com a presença de mestres de capela, organistas, cantores e instrumentistas. Dentre os mestres organistas da Sé estão Luiz Batista da Silva, que viveu de 1820 a 1894, sucedido por Luiz Maria de Araújo Esmeriz. Eu vou falar mais à frente. Esmeriz, ele foi também mestre de capela, e ele foi o primeiro a fazer um inventário, organizar, né, e escrever um inventário em 1895 sobre o acervo ali da catedral.
É uma família de muitos músicos, como a gente tem em Minas Gerais também, famílias que passam de gerações em gerações, né, nas atividades musicais. Era esse caso da família Meriz, muito conhecida. Eu já até escrevi um artigo sobre isso. Estes dois músicos bastante atuantes na vida musical de Braga também ocuparam o cargo de organistas e mestres de capela da Capela Musical de Santa Cruz. A Capela da Sé deixou de existir em 1911. Eu tirei a imagem aqui do órgão para vocês verem um belíssimo órgão da catedral lá de Braga. Uma imagem de São João del Rei, muito linda, né? Muito impressionante aí todo o casario original, que lamentavelmente muito do que está aí não existe mais. Em Minas Gerais, nas Vilas do Ouro, a presença das associações religiosas leigas, irmandades, confrarias e ordens terceiras proporcionou significativos investimentos na promoção do culto católico. Essas associações contratavam os melhores artistas não somente para a construção e decoração das igrejas, mas também para a criação musical destinada às inúmeras festas religiosas. Os documentos demonstram que a música representava uma parte expressiva das despesas empreendidas pelas associações. Para as festas e celebrações religiosas, contratavam mestres de música responsáveis pela criação e interpretação de um repertório específico para cada ocasião. O crescimento remarcável do movimento musical durante a segunda metade do século XVIII em Minas Gerais, mais particularmente aquele voltado para a música litúrgica nas Minas Gerais, permitiu a produção de um repertório muito original. É bastante conhecido que a música foi um dos aspectos fundamentais da identidade cultural dos habitantes de São João del Rei e define a sua paisagem sonora. Bom, vamos lá à pesquisa. O conhecimento sobre o passado musical da música litúrgica da cidade de Braga e São João del Rei revela-se em um conjunto razoável de fontes de ordem diversa. Documentos impressos e manuscritos, partituras, livros litúrgicos, literários, musicais, iconográficos, fontes históricas que permitem inferir a existência de uma vida musical profícua nessas duas cidades. Os riquíssimos acervos informam sobre os diversos aspectos da produção musical, que abrange desde a encomenda de música, a contratação de instrumentistas e cantores, até a utilização do repertório específico nas diversas cerimônias litúrgicas. Então, aí temos um exemplo, né, um manuscrito com um livro de contas, de despesas, um caderno de um cantor, né, do Tiple, um caderno das músicas que eram executadas na Semana Santa, e também, muito importante, a hemeroteca, vou falar disso, a consulta às notícias que saem, né, tanto em São João del Rei quanto em Braga, sobre a Semana Santa. E ali uma coleção de programas antigos da Semana Santa de São João del Rei. Para além dos importantes acervos musicais depositados nas sedes das corporações, em igrejas, bibliotecas e residências particulares, encontramos em São João del Rei uma tradição viva viva de execução de repertório específico e original. As antigas orquestras têm ainda grande significado nas relações de sociabilidade e a elas estão associadas muitas histórias de vida que fazem da prática musical um elemento definidor da identidade cultural local. As corporações musicais antigas de São João del Rei, Orquestra Lira São Joanense e Orquestra Ribeiro Bastos, remanescentes do século XVIII, atuaram sempre de forma complementar, dividindo entre si as funções musicais das irmandades religiosas e do Senado da Câmara. A atuação ininterrupta desses grupos nas principais cerimônias religiosas católicas celebradas em São João del Rei atravessam séculos e chegam aos dias atuais com vitalidade e energia. Ainda bem. Se em São João del Rei a música preservada nos arquivos é executada nas cerimônias persistentes na atualidade, em Braga, esse repertório, que muito provavelmente encontrou ecos nas terras mineiras, permanece adormecido nos arquivos e ausente das cerimônias que certamente tiveram no passado grande proeminência. Mesmo assim,
Os atuais estatutos do Cabido Primacial da Sede Braga, muitas vezes reformados, mantêm as prescrições relativas à função de música nas cerimônias e estão assim definidos na atualidade. Aí são exemplos, alguns exemplos de documentos, no caso aí são as partituras da Semana Santa, e essas partituras estão no arquivo da Orquestra Ribeiro Bastos. Aí a capa, né, das matinas de quarta, quinta e sexta-feira do Padre José Maria Xavier, um detalhe, uma cópia de 1957, feita por Henrique de Assis Viegas. Um aspecto do arquivo lá da Orquestra Ribeiro Bastos, né, e além disso, algumas espécies musicais também que podemos ter contato. Aí estamos, a Orquestra Lira São Joanense, o nosso querido Modesto, que está fazendo um trabalho maravilhoso de organização, higienização desse arquivo, que é precioso, né, para a história da música no Brasil. Eu fui para fazer uma... Agora eu estou trabalhando especificamente sobre os repertórios, né? Então, nesse caso, eu estou trabalhando sobre os motetos GU e traçando o histórico desde Portugal, né, a chegada desses motetos aqui e os diversos motetos existentes que já foram executados, enfim, estou trabalhando nesse repertório específico e nesse caso, eu estava lá para fazer esse levantamento. Gostaria só de fazer uma observação, eu também consultei o arquivo da Irmandade da Misericórdia, que anteriormente não estava previsto, mas como eu encontrei muito material em Braga, e eu sabia que a Irmandade da Misericórdia antes fazia parte das celebrações da Semana Santa, né? A quinta-feira era dedicada, a quinta-feira de indoenças era a celebração sobre a responsabilidade da Irmandade da Misericórdia. Então, eu fiz o levantamento nos livros, né? Nos compromissos, nos livros de registros de despesas, e encontrei muitos documentos, né, que comprovam a atividade musical e fiz, então, um artigo, eu tenho me dedicado atualmente também a fazer o levantamento da música das misericórdias em Portugal e no Brasil, a atividade musical nessa irmandade, que sempre muito dedicada à questão da música. Tomando como base os métodos da musicologia histórica, procedeu-se à coleta e inventário de dados no extraordinário conjunto de fontes musicais manuscritas e impressas, preservada nos arquivos das associações religiosas leigas, envolvidas nas celebrações da Quaresma e do Tríduo Pascal em Braga, Irmandade Santa Cruz, Irmandade da Misericórdia. A Irmandade de Nossa Senhora das Dores, que não faz parte da comissão de organização, né, porque ela deixou de fazer celebrações dentro da programação oficial da Semana Santa, mas ela sempre foi envolvida nas celebrações ligadas à Nossa Senhora das Dores, né, inclusive o centenário, a Sede Braga, né, o arquivo do Cabido, e o Arquivo Distrital de Braga. A Semana Santa tem uma comissão, que são três... religiosos, né, três elementos da organização religiosa e três da sociedade civil, inclusive a Câmara de Braga, que é como se fosse a prefeitura, né, a Irmandade lá, a Semana Santa lá é muito importante, né, é muito reconhecida e muito valorizada pelo país todo, né. Bom, eu vou falar da Irmandade de Santa Cruz rapidamente, né, é uma irmandade como se fosse a nossa Irmandade dos Passos, né, a festa de Passos, que a gente chama aqui, lá é celebrado, então, também na Quaresma, a procissão do encontro, não acontece uma festa separada, como é aqui em São João del Rei, mas os passinhos, né, a visita aos passinhos, com música também, com coro, cantando, e aí essa irmandade celebra a procissão do encontro. É uma procissão muito grande, muito importante, muito assistida, né, com muita audiência. E essa, eu pesquisei nesse arquivo, né, vemos aí alguns exemplos, né, de material que eu trabalhei. Possui um vasto acervo documental, constante de diversos livros administrativos, pastas de documentos, manuscritos, impressos e livros de culto. A reduzida quantidade de espécimes musicais e bastante incompletas que chegaram aos nossos dias não exprime de modo algum a importância que certamente teve a música nessa instituição.
O conjunto de documentos propriamente de música colocados à nossa disposição consta de manuscritos e impressos musicais datando essencialmente do século XIX e XX, resumindo-se praticamente a uma série de pequenos fragmentos. Bom, esse foi o primeiro contato que eu tive com a atividade musical. A Irmandade está organizando o seu arquivo. Eu certamente pretendo voltar e encontrar mais, né? Porque aí foi só alguma coisa que foi colocada à disposição, talvez alguém tenha encontrado uma ou outra, né? Inclusive são documentos incompletos, né? Não tem partituras completas, as partes cavas faltam, partes, e então eu, na minha pesquisa e pelo pouco tempo, eu pude tratar somente desse material colocado à minha disposição. A Irmandade da Misericórdia, em Braga, praticamente toda a coleção de documentos relativa à Irmandade da Misericórdia de Braga encontra-se depositada no arquivo distrital da Universidade do Minho. Dentre os diversos documentos que comprovam a atividade musical, encontramos os livros de termos, livros de erratas, livros de receitas e despesas. São especialmente esclarecedores os livros de contagem do coro, livro de ordenados do coro e capelães e regimentos do coro. Isso foi no primeiro momento da minha pesquisa. Mas, terminada a pesquisa, a Irmandade, então, transformou esse casarão, esse palácio que eles chamam, maravilhoso, Palácio do Raio, em centro de referência. E, para isso, ela deslocou muitos documentos e objetos que estavam antes guardados na própria sede da Irmandade, nas igrejas, né? São duas igrejas da Irmandade da Misericórdia e uma capela. E, ao levar, eles encontraram papéis, e esses papéis eram música. Então, em 2017, eu voltei para consultar esse material. Estava ainda, né, quando eu fui, não estava organizado, só tinha sido feito um levantamento preliminar, né, estava sendo feito um inventário sobre a responsabilidade da doutora Elisa Lessa, da Universidade do Minho, que foi a pesquisadora que me acolheu lá para o meu pós-doutoramento. E eu, então, comecei a trabalhar com esse material, incluindo isso no meu rol, né, de músicas sobre a Semana Santa. E não só referência sobre a existência de música, mas a música propriamente dita. Aí é uma referência à música na procissão de Ex-Homo, que é a procissão chamada Procissão dos Fogaréus, que acontece na Quinta-feira Santa, de responsabilidade da Irmandade da Misericórdia. Então, constando de missa cantada e música vocal e instrumental, sermão e exposição do Santíssimo, concluindo com Tedeu e bênção do Santíssimo. Inúmeras referências à existência de música nas cerimônias. Um arquivo que não estava contemplado no meu projeto, mas que tive acesso e pesquisei, né, e encontrei, foi o da festa de Nossa Senhora das Dores, da Irmandade de Nossa Senhora das Dores, localizada dentro da igreja, chamada Igreja dos Congregados, da congregação, me esqueci o nome da congregação, que abriga essa, daqui a pouquinho vou me lembrar, essa Irmandade. Lá eu encontrei também bastante repertório, né, e referências à música. Bom, chegamos ao arquivo e biblioteca e arquivo do Cabido da Sé. No caso de Braga, grande parte das espécies musicais manuscritas provenientes da Sé Catedral se encontram preservadas no arquivo distrital e sobre a guarda da Universidade do Minho. E depois eu posso dizer para vocês por que foi para o arquivo distrital, né? Nesse arquivo se guardam preciosos livros de polifonia, cujas obras foram escritas por mestres de capela da catedral desde o século XVI. Esse é um arquivo muito, muito grande, né? Eu tive acesso a esse arquivo porque eu já havia trabalhado em Braga com a minha pesquisa sobre a Semana Santa, então eu visitei muitos arquivos. Esse arquivo não está aberto ainda à consulta pública. Ele está em processo de organização e eu tive a oportunidade de consultar essa documentação e tive a ajuda, colaboração, né, do maestro Nuno Oliveira,
que me ajudou a fazer toda essa seleção, né, diante de tanto repertório, de tantos momentos no arco temporal tão grande, né, que eu estou trabalhando. E eu fiz, então, nesse trabalho, a comparação entre o que já havia sido inventariado, né? Então, eu comecei o trabalho nesse arquivo, pegando esse inventário de 1895, e dois outros inventários que foram feitos posteriormente, para eu, então, tentar fazer o quarto inventário, que é esse trabalho que eu tenho desenvolvido nesses anos, que não é fácil, né? Ainda mais agora nesse período que eu não posso ir a Portugal, eu não posso estar, mas eu fiz um registro o mais completo possível de tudo que eu encontrei, e eu estou, então, trabalhando atualmente na elaboração desse quarto inventário do repertório existente na catedral. Então, eu encontrei, assim, o arquivo, né, os livros das Irmandades, aí só existia lá uma pessoa que estava fazendo trabalho de higienização, uma especialista que estava tratando desses livros, desses documentos, né, e eu pude, então, ter contato, né, com a documentação, especialmente a documentação voltada para a música e muitos, muitos, muitos livros litúrgicos, antiquíssimos. Outro conjunto importantíssimo, que ainda não foi possível contemplar, é o arquivo do Seminário São Pedro de São Paulo, por onde passaram muitos músicos de grande atuação na prática musical de Braga. Eu fiz um primeiro contato, né? Isso aí, o que eu estou mostrando aqui, são documentos dentro do Arquivo Distrital de Braga, a coleção de manuscritos, que tem música, né, espécimes musicais, mas muitos documentos administrativos também das Irmandades. Aí estão alguns materiais, né, que eu pude consultar lá no Arquivo Distrital. A Biblioteca Pública de Braga me ofereceu não só a parte de hemeroteca riquíssima e muito completa, também a parte bibliográfica, né? Muitas referências que eu encontrei, eu pude encontrar nessa biblioteca. É impressionante. E esse é o seminário onde eu comecei a fazer a pesquisa e que eu estou atualmente fazendo o levantamento do que há relacionado à música, que diz respeito também à música da Semana Santa. Eu vou mostrar um pouco essa para vocês, não vou me delongar nisso, a lista comparada de documentos de música no arquivo da Sé. Então, Luiz Maria de Araújo Emeris fez em 1895, o Manuel Faria em 1974, e o Manuel Simões fez esse inventário para uma tese, para uma dissertação de mestrado. Ele fez em 2009 esse levantamento, que é um levantamento mais completo, né, mais atualizado. O padre Manuel Faria, ele era um compositor, ele escreveu também sobre a atividade musical lá na catedral, e ele foi ele participou da reforma, né, da reforma musical. Então, o que se faz, o que se executa em Braga e muitas catedrais e igrejas na Semana Santa são as composições para o tríduo pascal escritas pelo padre Manuel Faria. Então, o que pode acontecer quando a gente a gente toma contato com três inventários, é a gente descobrir que a música que tinha no primeiro, o segundo não colocou, nem o terceiro. Ou músicas que o primeiro não colocou e que os outros detectaram. Ou porque essas músicas chegaram depois, ou porque foram encontradas em outros locais e levadas para lá, ou foram deslocadas, por isso não podem ser encontradas. Então, o trabalho é de Sherlock Holmes, para poder localizar dentro do arquivo atual tudo o que está sendo citado nesses, as lacunas, né, as existências desse material, as lacunas também. Bom, vou encaminhar então para as considerações finais. Uma compreensão ampla da música deve reconhecer que ela não pode existir em um vácuo social, como observa o antropólogo Rafael Menezes de Bastos. Ela surge inevitavelmente a partir dos cruzamentos de inúmeras forças, tensões e agentes sociais, e se transforma pela constante interação desses elementos que interferem e determinam a sua produção, difusão e circulação.
Em sintonia com as tendências da musicologia histórica, relacionamos nossa pesquisa a um esforço de interdisciplinaridade. A noção de circularidades culturais está na base das nossas reflexões, considerando os movimentos de ideias, conceitos e obras entre dois espaços culturais. Nessa perspectiva, para a compreensão da música produzida para a Semana Santa de Braga e São João del Rei, para além de apresentar um conjunto de obras musicais utilizadas durante a Semana Santa nessas cidades, levamos em conta a trajetória da atividade musical em São João del Rei e em Braga, suas continuidades e descontinuidades materiais e imateriais. O vasto acervo musical existente nessas duas cidades, e somados a isso, a força atual do repertório executado há mais de 3 séculos, especialmente na cidade de São João del Rei, tem merecido estudos que buscam investigar este rico patrimônio. A documentação analisada e os conteúdos que emergiram dessas fontes foram selecionados para colocar em evidência pontos que poderão contribuir para o avanço não somente da musicologia histórica, mas também para os estudos de história cultural luso-brasileira. A reunião e sistematização de dados sobre a atividade musical foi empreendida a partir da consulta de uma gama variada de fontes abrigadas em Braga e em São João del Rei, que permitiu conhecer a força que teve a música apresentada na Semana Santa e que ainda hoje constitui um ponto forte que se destaca no conjunto de um grande espetáculo. A nossa escolha em focalizar a música da Semana Santa de São João del Rei de Braga parte da constatação de que este patrimônio cultural imaterial e material necessita ser investigado e revelado. Os fatos contemporâneos vêm reforçar e confirmar os pontos de cruzamento entre as duas cidades e apontar para a necessidade de estudos que possam revelar esse patrimônio comum. Então, para encerrar, eu deixo aí um elemento que não é propriamente a partitura, né? Nem todos aqueles documentos que eu citei, mas uma pequenina informação no cantinho da partitura que o músico fez. O músico desenhou, eu encontrei isso em umas partituras lá na Irmandade de Santa Cruz, e encontrei também no Cabido da Sé, ou seja, o mesmo músico, né? Ele desenhou, assim como as partituras em São João del Rei, nós encontramos vários desenhos, e as pessoas escrevem, os músicos deixam lá suas impressões sobre aquele ano, o solo do fulano, o fulano que cantou, que tocou, ou o músico que não compareceu, que pena, as saudades de fulano. Então, é um material riquíssimo também que eu venho trabalhando, que aí já é uma abordagem mais etnográfica desse material. E, por fim, para quem quiser depois, eu compartilhe um pouco da bibliografia, né, não gostaria de deixar de lado, mencionar aqui o padre Manuel Faria, A Música em Braga no Século XVIII, né, que foi uma referência importante no meu trabalho, o inventário dos livros da Misericórdia, existentes lá no arquivo distrital, o trabalho da professora Elisa Lessa, a atividade musical na sede Braga no tempo do arcebispo Dom Frei Agostinho de Jesus, e o trabalho do professor Manuel Simões, a capela musical na sede Braga, no arcebispado de Dom Gaspar de Bragança. Bom, eu agradeço, eu estou agora, vou tirar aqui a minha, vou deixar de compartilhar, né, e estou aqui, agradeço, estou no, aguardando, então, os comentários, as perguntas, as conversas, estou à disposição. Muito obrigada mais uma vez pelo convite. Obrigado, obrigado, professora, doutora Sueli Campos, pela essa pesquisa tão importante, tão fascinante. É muita coisa, né? É muita coisa. Você colocou ali aquelas fotos dos arquivos, meu Deus do céu, aquilo ali são muitas vidas, né? Pessoal que acredita na encarnação e quer voltar pesquisador, tem que reencarnar lá, né? Porque vão ser muitas vidas para poder desenrolar todo aquele conhecimento que está ali, né? Bravíssimo, muito bom. Então, professora Karina, e as perguntas? O pessoal fez perguntas? Alguns comentários, teve gente muito impressionada com as fotos e com todo esse material, né, que você conseguiu
resgatar e estudar. Está todo mundo assim muito impressionado mesmo. Teve uma pessoa que fez uma pergunta sobre aquele órgão de tubo de Braga, aquela foto, perguntaram se aquilo era ouro. Sim, é douramento ouro. Feito pelo ouro do Brasil. Aí as relações entre o Minho e Minas Gerais. De lá para cá, daqui para lá. É, teve uma pergunta que foi feita pela Sinara, que é o seguinte: por gentileza, o gênero musical moteto ou motete era característico por divisões de textos diferentes para cada voz. Isso caracteriza esse gênero musical somente como um gênero musical vocal? É, os motetos, eles são para ser cantados. Para ser cantados especificamente. E, geralmente, né, o moteto é um texto litúrgico, né, extraído de temas bíblicos. Né, e eles são encaixados, então, no repertório ali de uma cerimônia religiosa. Então, o EU é um moteto. Né, os motetos da procissão, geralmente na procissão são executados motetos. É, então, tem da procissão na Semana Santa, tem os motetos da procissão do enterro, das vias sacras, né, que são os motetos do Martiniano Ribeiro Barros, e os motetos também são executados em procissões internas, não só externas, né, em Braga também há os motetos que são os martírios, que são executados nas visitas aos passinhos, como na Via Sacra em São João del Rei. Essa é uma pergunta minha, tá? Esses motetos, eles são antigos? São desses tempos de século XVIII? Não, os que estão sendo executados em São João del Rei são do repertório antigo. Já em Braga, há motetos que foram feitos recentemente, né? Não no século XX, mas contemporâneos. E os motetos podem ser em latim ou não, né? Nesse caso, no vernáculo. Certo. Então, esses que são executados em Braga são em português mesmo? Atualmente, sim, mas alguns não. Alguns, como eu disse, do repertório mais emblemático, né, das cerimônias ali pertencentes ao rito bracarense, o EU, por exemplo, é em latim. Tá. Muito obrigada pelo esclarecimento, porque eu me lembro de estar estudando motetos da Idade Média. Tal, nas aulas de história da música, tal, por isso que eu percebi que tinha alguma coisa mais atual, né, nesse seu comentário, por isso que eu fiquei pensando. Tem uma pessoa que perguntou sobre a sua tese. Acho que a pessoa deve ter interesse em ler a sua tese, que foi a Márcia Taborda. A minha tese eu disponibilizei, talvez, no academia.edu. Mas acontece que eu fiz a tese lá na Sorbonne, então a tese, ela ainda está em francês, infelizmente. Que é uma coisa assim, quando a gente termina o doutorado, a gente às vezes está tão cansado e querendo dar um tempo, querendo mudar de ares. Eu acabei a tese e fui trabalhar com a circulação musical entre França e Brasil nos anos 40, a música nos cassinos. Eu passei do... Eu passei lá do sacro para o profaníssimo, né? A música dos cassinos. E então eu comecei a escrever artigos, participar de encontros, e sempre adiando essa coisa de estar traduzindo, né? Vou para o português, e é essa minha meta nesse momento, é fazer um livro, né? Publicar um livro com a tese, não fazer a tese toda traduzida, mas fazer um livro. E eu já tenho, inclusive, esse projeto já todo... amarradinho, né, com inclusive a participação de fotógrafos, que eu vou ilustrar esse livro com muitas imagens, e um dos fotógrafos é o Marcos Luan, que vai participar desse projeto, né, estamos já bem avançados, eu estou na parte de finalização da escrita. Em breve, bom, espero, teremos um livro. Ai, tomara. Atrasado. É muito interessante, porque é uma pesquisa que precisa ser feita, essa documentação aqui no Brasil, né? A gente, uma coisa que acontece muito na Europa, tem muito
muito apoio financeiro lá para que isso aconteça, mesmo em Portugal, um lugar que tem menos estrutura financeira do que nos outros países europeus, né, é uma coisa bem mais forte do que aqui, né? Isso precisa realmente ser documentado. É muito impressionante. Portugal investe muito em publicação. Em publicação de livros. Então, eu me lembro quando eu estava fazendo doutorado, eu morava em Paris e eu ia para passar temporadas lá, principalmente durante a Semana Santa. Eu ficava toda a quaresma assistindo toda a programação, as reuniões da preparação da Semana Santa, as reuniões da comissão, e depois eu ficava após, tinha levantado o material, então eu ficava ali trabalhando, né, fazendo as entrevistas, etc. E eu voltava, eu pegava aqueles voos que você pedia, não podia levar muito peso, né? Só de mão. Eu voltava com pilhas de livros que as pessoas me davam. Aí todo mundo que escreve alguma coisa faz um livro e eles fazem questão, são muito generosos. Uhum. E fazem questão de te dar. Então, muitas vezes eu fui para o correio para postar caixas de livros para Paris. Não dava para levar na mala. Então, realmente, a gente precisava... Agora está muito mais fácil também, essa coisa de digital, né, de fazer e-books. Então, é muito mais fácil. Mas eu ainda sou amante da coisa de pegar no livro, né? Então, eu quero fazer um livro impresso. Sim, sim. Desculpa, eu não sei se eu disse, eu ia falar alguma coisa, mas eu li uma pergunta aqui. Do Rodrigo Correia. Uma pergunta: você chegou a encontrar diretamente composições de São Joanense em Braga ou vice-versa? Então, é muito interessante essa pergunta, Rodrigo, muito obrigada, porque quando a gente faz um projeto de pesquisa, é claro que você está se baseando nas pesquisas preliminares que você já fez, né? Então, eu tive 4 anos fazendo a pesquisa sobre a Semana Santa, então eu conheci bastante essa realidade. Eu ainda não tinha tido contato com a música, o repertório mesmo, né? Eu pensava que eu pudesse encontrar compositores mineiros lá nos acervos. Da mesma maneira que eu pensei, eu vou encontrar compositores de Portugal, quer dizer, claro que a gente encontra, né, nos arquivos. Claro que temos músicos portugueses, né, Dilson? Você sabe também que você estudou um deles. Nós encontramos essa circulação, sim. Tivemos essa influência, recebemos, executamos esse repertório que era em voga em Portugal. Mas alguma circulação houve, mas talvez assim, tenho, claro, notícias de estudos sobre esse repertório circulando em Lisboa, né, circulando em algumas catedrais, circulando em Évora, em Coimbra, mas eu ainda especificamente não encontrei nenhum compositor mineiro lá em Braga. Ainda não. Desculpa, então, era uma importância. Mas como chegariam esses... Como poderia ter chegado esses documentos lá? Porque havia muitos portugueses que se deslocavam naquele momento, foi um grande momento migratório, uhum. E muitos portugueses de Braga, nascidos em Braga, né, dentro da diocese de Braga, nas cidades, né, que envolvem ali o que a gente chamaria da comarca, né, lá o distrito de Braga, foram para o Brasil e foram para São João del Rei, foram para Minas, foram para as cidades ali. Nós encontramos muitos portugueses artistas, muitos bracarenses que trabalharam em São João del Rei, arquitetos que fizeram, por exemplo, que desenharam a imaginária, por exemplo, que fizeram os altares, que fizeram os riscos dos altares, as fachadas das igrejas, e tem estudos sobre isso. Então, eu pensei, provavelmente, como vieram esses artistas e se estabeleceram aqui, fizeram parte das irmandades, músicos também podem ter vindo e ter feito, ou seja, com eles traziam, né, porque eles vinham, montavam seus partidos musicais, eles tinham, geralmente o mestre de capela, ele tinha o seu repertório, né, ele andava debaixo do braço com suas musiquinhas para executar. Então, eu pensei, essas músicas vieram quando ele veio junto, né, ele veio para Minas e trouxe o seu material, mas eu só tenho notícias da presença, né, desses portugueses, mas não tenho ainda a constatação
da circulação desse repertório concretamente, né? Legal. Então, não sei, Edilson, você quer perguntar alguma coisa? Não, eu queria fazer uma... Na verdade, eu queria perguntar muitas coisas, né? Mas como a gente tem um tempo, né, apertado, sempre muito apertado, porque as coisas vão ficando interessantes, né? É. Mas é uma coisa que eu sou encafifada há muito tempo, né? Tenho essa dúvida há muito tempo. É que o pessoal em São João del Rei meio que se ufana, né? Fica contando vantagem em dizer que esse ritual, como acontece em São João del Rei durante a Semana Santa e na parte e no restante do ano litúrgico, né? O pessoal conta uma certa vantagem de que esses seriam fenômenos praticamente únicos dentro do mundo católico na atualidade. Porque esse ritual foi abolido em 1965, no Concílio Vaticano II, né, que pregou que o pessoal se expressasse na língua vernácula, né, na línguas faladas pelos países, que não se usasse mais ritual em latim, etc. E São João del Rei continuou. E eu já ouvi dizer que em Braga o pessoal também resistiu, assim como São João del Rei resistiu. Só que lá eles não conseguiram fazer isso muito tempo. E eu meio que fiquei assim, bom, se isso for verdade, de repente é porque é muito perto do Vaticano, e aí o pessoal podia ir lá. E o Papa vir aqui em São João del Rei excomungar alguém ia ser muito mais difícil, né? Quer dizer, essa história procede, é isso mesmo? Olha só, vamos lá. A Braga é uma arquidiocese, né? Sendo uma arquidiocese, ela está muito, ela deve muito a satisfação lá, ela é muito vigiada, né, pelo Vaticano. Então, mas ao mesmo tempo, ela é uma diocese das mais antigas. Então, o rito bracarense, por exemplo, ele pôde, mesmo com o concílio, ele obteve uma concessão especial para continuar existindo. Então, algumas cerimônias, alguns ritos, né, desse rito bracarense, alguns exemplos, permaneceram. Agora, uma corrente modernizadora, inevitavelmente, tomou conta ali da Europa. O que aconteceu com Minas Gerais? Não é nem porque é distante, não. Nós tivemos a implantação da República, né, do governo mais liberal em Portugal, aboliu a existência das irmandades, de muitos conventos. Os conventos foram fechados, todo o acervo dos conventos, por isso que eu falei que eu tinha que pesquisar no arquivo distrital, esse acervo maravilhoso dos conventos estão todos no arquivo distrital, foram recolhidos, né? Então, o que acontece é que as irmandades perderam sua força. A República, em Portugal, ela reprimiu a Igreja, né? Ela reprimiu esse tipo de manifestação. E foi pouco retomada no governo do Salazar, né? E, inclusive, Braga passou a ser o holofote principal. Ele era católico, né? Então, foi uma comissão a Braga, nos anos 40, para transformar a Semana Santa de Braga num grande evento turístico do país, né? Então, houve muito investimento nesse sentido. Então, algumas coisas começaram a retornar, né? Só mesmo para ser um grande atrativo. Agora, em São João del Rei, o que aconteceu? Apesar da República, né, e da secularização, vamos dizer, as irmandades permaneceram fortes. Né? Elas não ficaram. Então, tem uma tese de uma antropóloga holandesa, que chama em São João del Rei, quer dizer, o título não é assim, chama A Irmandade Manda Mais Que o Papa. Né? Então, nós tivemos essa manutenção, porque é uma igreja conservadora, né, em São João del Rei, e também porque a existência das irmandades faz parte da identidade cultural da cidade. Né? As pessoas pertencem às irmandades, as famílias pertencem às irmandades. Então, elas foram passando de pai para filho, como uma herança.
né? É uma herança cultural. E essas cerimônias, então, foram preservadas, como sempre estão sendo preservadas até hoje. Com algumas modificações, como eu falei, relacionadas à Irmandade da Misericórdia, né, que deixou de fazer a procissão de indoenças, a Irmandade da Misericórdia foi uma que perdeu força. Né? A administração do hospital ficou mais forte do que a Irmandade, que era a que fazia a gestão do hospital. O hospital existe, né, a Santa Casa existe, por causa da Irmandade. E a Irmandade, então, perdeu a sua força e foi perdendo espaço. Né? Assim como outras celebrações que aconteciam, a procissão dos ossos, né? pela Ordem Terceira de São Francisco, deixaram de acontecer. Mas o que acontecia na matriz foi preservado, porque havia interesse de que isso acontecesse. Então, isso não era nem desrespeitar as ordens, né? Não era desrespeito, né? Mas era mais ou menos como uma resistência, né? Foi uma resistência importante, e São João tem motivo de se orgulhar, sim, porque esse tipo de celebração, como é o ofício de trevas, é muito próprio dos mosteiros, né? Que ainda acontece nos mosteiros, essa celebração. Mas nesse formato, como a gente faz, com repertório polifônico, né, além do canto gregoriano, e com esse repertório tão rico, e a celebração mantida de forma, apesar de ter sido reduzida, né, pelo tempo, era muito mais tempo, né, as celebrações completas eram enormes, em Braga celebra-se, mas sem nenhum destaque, e cantando em português, só o coro lá gregoriano fazendo, não tem orquestra, não tem coro, não tem... Acontece, às vezes, de manhã, em horários assim, que não tem grandes... Já teve, mas atualmente não tem grandes destaques, né? E São João manteve essa celebração, então é realmente motivo de muito orgulho, né? Uma Maravilha. Última pergunta da nossa querida colega Maria Amélia, professora do Departamento de Música. Ela perguntou o seguinte: em relação à música para órgão, o que você encontrou sobre a presença deste instrumento na Semana Santa em Braga? E qual a relação, se é que teve, com o órgão de Tiradentes? Porque o órgão de Tiradentes é português. Bom, em primeiro lugar, saudar minha querida Amelinha, minha amiga. Quando a primeira vez que eu fui assistir a Semana Santa, eu cheguei na sexta-feira, estava tendo depósito no Senhor dos Passos, lá na Igreja de Santa Cruz. Eu fiquei, assim, muito impressionada. Chorei de emoção, porque eu falei, eu nunca tinha ido a Braga, e eu imaginei, pelas minhas leituras, de que haveria uma grande semelhança com a cerimônia de São João del Rei. E realmente ali foi uma constatação e um alívio. Já estou na Sorbonne fazendo meu doutorado, isso aqui é verdade. Mas eu não ouvi o órgão. Aí fiquei frustrada. Por quê? Porque não se toca órgão na Semana Santa. Né? O órgão não acompanha. Somente o órgão lá, tipo harmônio, né, acompanhando o coro dos seminaristas. O grande órgão, ele só toca quando é a ressurreição, né? Na missa da ressurreição. Aí sim ele toca. Existe um repertório enorme, enorme para órgão lá em Braga. Em todos os arquivos eu encontrei, né? Todos que eu pesquisei, mas não específico ali para a Semana Santa. A relação com o que pode haver com o órgão de Tiradentes é simplesmente porque Tiradentes tem um órgão histórico. Chamado histórico, né? É um órgão construído no século XVIII, e você sabe muito bem, com todos a parte técnica desse órgão, é semelhante ao órgão de Braga. E todas as igrejas têm um órgão, uma felicidade aquilo lá, porque por causa disso, né? E Braga, então, tem muitos e muitos órgãos históricos. Então, passou-se a organizar um festival. O Festival de Órgão, que acontece em maio, que é maravilhoso, assim, onde são executados não só o repertório existente nesses órgãos, nesses arquivos, né, como também
órgãos estão sendo restaurados por causa do festival e estão sendo abertos ao conhecimento do público. Órgãos que estavam fechados há anos, sem tocar. Então, esse festival deu voz a esses órgãos. A relação é somente porque são órgãos do mesmo período histórico, mas repertório para órgão é muito, muito, muito mesmo que tem lá. Nossa, é muito interessante. É muito interessante tudo isso, saber essa história. É assim, eu não sou de São João del Rei, sou de São Paulo, e eu estou aqui como professora substituta, e aí eu descubro esse mundo. Eu nunca tinha visitado as cidades históricas de Minas Gerais, olha que vergonha. Morava fora, né? Mas assim, é incrível, é um mundo à parte, é um mundo tão rico, de tantos recursos, de tanta coisa para se descobrir e aprender. Então, assim, a gente só tem a agradecer. Eu, assim, como completamente leiga neste assunto da questão da história das nossas igrejas mineiras e da música aqui, muito obrigada pela sua palestra, que já acendeu várias luzes de interesse assim, da minha parte, para conhecer e saber dessa relação com Portugal também, era uma coisa que eu particularmente não sabia. Então, assim, foi enriquecedor. Tem muita gente agradecendo a sua palestra hoje. Teve uma pessoa que falou que viu a citação da sua tese na bibliografia. Então, acho que a pessoa ficou um pouco confusa, talvez. Eu não entendi direito se foi isso. Mas tem como entrar em contato com você depois, talvez, né? Poderia escrever para perguntar desse material, se for o caso. Uhum. Claro. Mas, assim, todos aqui agradecem muito no chat, tá? E manda um abraço para você. Depois você pode ler, isso vai ficar gravado, tá bom? Maria Amélia mandou um abraço. E então, a gente gostaria, assim, de ressaltar que estaremos essa semana toda tendo essa semana rica de palestras, de conversa. Só uma coisinha. Sueli, você quer falar mais alguma coisinha só para finalizar, antes de eu fechar? Ah, sim. Bom, eu fico pensando, né? Eu fiz aqui um relato para vocês de uma pesquisa e gostaria, assim, de alertar os pesquisadores que muitas vezes nós saímos com o nosso projeto delimitado, né? E no decorrer da pesquisa podemos não nos frustrar, mas tomar alguns sustos, assim, né? De não encontrar aquilo que você achava que você fosse encontrar, mas também você pode encontrar muitas coisas que você não havia previsto, né? Então, isso é muito importante na administração do tempo, né, da pesquisa. Tomar cuidado também para a gente não abrir demais o leque, né? Esperar, dar tempo, né? Não ter muita ansiedade, falar, não, agora eu vou trabalhar com isso, depois eu vou trabalhar com aquilo que eu encontrei, né? Então, são muitos obstáculos, né? E às vezes, muitas surpresas agradáveis também. Então, trabalhar com pesquisa é muito gratificante, né? É muito apaixonante. Então, eu agradeço a participação aqui nesse encontro. Foi uma grande honra, uma grande alegria voltar ao UFSJ dessa maneira, que seja remoto, mas e dizer que eu estou à disposição sempre para as atividades do programa, né, para os nossos relacionamentos com a universidade, com o programa de pós-graduação lá da Escola de Música da UFRJ, e acho que podemos estreitar, né, mais as nossas relações. E eu posso servir de ponte, assim como São Joanense, né, que trabalha no Rio. E eu saí de São João, mas São João não sai de mim. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito interessante mesmo esse trabalho com material histórico, né? Ele vai te levando para os caminhos e você nunca sabe qual caminho você vai chegar, mas acho uma coisa interessante também, né? É muito interessante ter essa visão da pesquisa, né? O material histórico. Agradecemos demais, foi muito rico, muito obrigada. Então, gostaria de lembrar que quem precisa de certificado tem que assinar agora, antes da nossa live acabar, tá? O link foi disponibilizado aí no nosso chat. Acabando a live, a gente fecha. Durante as lives, a gente vai veicular um link para que as pessoas
possam assinar e receber o certificado de participação. Amanhã, cada dia vai ter um assunto diferente, de uma área diferente de pesquisa aqui do nosso departamento. E a gente vai ter, então, a Tereza Mateiro, amanhã, às 19 horas, falando sobre a construção do campo de pesquisa sobre a formação docente em música. Então, nós esperamos vocês lá, ou aqui, não é? E eu não sei se o professor Edilson gostaria de se despedir e agradecer a presença de todos. Ah, sim, com certeza. Agradecer à doutora Sueli, que trouxe essa fala tão interessante para nós aqui, para a gente aprender um pouco mais sobre essas conexões, né? Brasil e Portugal. Agradecer ao Silas de Leles, aparece aí um pouquinho, pelo menos, Silas, o pessoal te vê que é a espinha dorsal de todo esse trabalho, que está ali operando e fazendo todo o serviço pesado, e ele é tímido, ele fica ali escondido. Então, agradecer muitíssimo, né, ao Silas por todo esse trabalho que vem desenvolver junto com o programa, tem sido uma pessoa muito útil, muito gentil e muito disposta, isso é muito importante, então, recebam o nosso reconhecimento. Amanhã vocês não podem perder, porque a professora, a doutora Tereza Mateiro, é uma referência nacional nessa área de educação musical, e é uma sorte a gente conseguir um espaço na agenda dela para ela poder falar conosco, né? Então, amanhã, pessoal, não percam, às 19 horas, venham participar junto conosco, que todos os eventos são muito bons. Vocês vão gostar muito de tudo. Então, assim, claro que eu sou suspeitíssimo para dizer. Então, venham para vocês comprovarem com vossos próprios olhos e ouvidos. Tá bom, pessoal? Valeu demais, muito obrigado. Uma boa semana para todos. Boa noite a todos. Boa noite. Obrigada, Sueli.